Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem, estou aqui para falar sobre a atualização que aconteceu no DD Tank Vietnamita hoje, né, dia 10. Atualização do DD Tank 2 ainda. Então vou falar sobre algumas coisas novas que devem vir para o Brasil no final do ano. Então, uma das características bem legais que aconteceu nessa nova atualização é justamente na hora quando você vai criar o seu char pela primeira vez. Agora tem esse dado aqui, onde ele te dá alguns nomes aleatórios. Então, para quem tem dificuldade de ter um nome, ele já te dá um nome pré-definido aleatoriamente na criação do seu novo personagem. Então, vou fazer um login aqui com uma conta teste para mostrar para vocês. E vamos lá. Uma das características mais notáveis logo de início é na mochila. Com alguns novos recursos, uma nova aba foi adicionada, dando você, né, mais um motivo para a coleção de roupas, moda, olhos e por aí vai. As coleções ela terão um total de 17, né, coleções, sendo 8 masculinas e 9 seções femininas. Cada um vai exigir um número diferente de artigos. É de 10 a 12 itens, então é isso. Itens específicos na coleção, valores dos acessórios agora você pode atribuir, né, você pode adicionar. Então os atributos são adicionados ao item ativado após a coleta, e o prazo dessa ativação do item de moda são de 10 dias. A observação, né, um personagem pode ter a coleção de todos os conjuntos. Eu não irei falar quanto você pode gastar, pois isso varia muito de país para país, como você já sabe. Com os novos acessórios, os jogadores terão um espaço específico na mochila. Assim, na nova versão, o item de moda terá o seu próprio armário, por assim dizer. Como eu criei a conta hoje, então fazendo login pela primeira vez, né, criando uma conta, você ganha esses itens, assim como acontecia no BR, né? Eu ganhei aqui, como vocês podem ver, um pet, eu acho que é um pet, não sei, um cartão VIP, né, experiência, uma pedra também, para fortalecimento. Esse pet eu não sei se é, deve ser, né, 3 estrelas. Então, praticamente a mesma coisa do BR antigamente, né, quando eles te davam, né, algumas coisas. O VIP, lembrando que é apenas um dia de validade. Então vou abrir aqui o VIP. Na parte do ferreiro não mudou, né, tá a mesma coisa, com o diferencial que agora tem esses 3 V's aqui, nesse Vzinho verde, que indica os itens que você está usando nesse momento. Então achei isso bem interessante, bem legal. E enfim, as outras coisas estão a mesma coisa, não alteraram nada, né? Nenhum diferencial. Outra coisa que eu queria mostrar para vocês é aqui no salão, né, na parte do pacto, para renovar o pacto. Então, para vocês verem, tipo, o valor, né? Um mês, 475 cupons. 3 meses, 1425. Né? Bem diferente do BR, né? Que o valor é o dobro. Na parte do VIP, a mesma coisa, né? 6 meses, 3K de cupons apenas.
Essa é a parte para os novos recrutas, novos jogadores que terão uma sequência de tarefas, 7 dias para se acostumar com o jogo. Esse evento se aplica apenas para os novos personagens e apenas nos primeiros 7 dias após a criação do personagem. Para participar, basta você clicar no ícone evento na interface e selecione o bônus praça 7 dias. É um exemplo das tarefas. No primeiro dia você deve chegar ao nível 5, 8 e 10, por exemplo. Já no quinto dia você deve fazer de 10 a 20 GVGs e por aí vai. Esse novo evento, você faz o login durante 7 dias consecutivos para ter recompensas imediatas. Você terá a oportunidade de experimentar as armas raras. O sistema calculará o tempo acumulado de login que você abriu durante o evento. Por exemplo, em 3 dias, você faça o login 2 dias apenas, o bar só será executado até o segundo nível. Antes que eu esqueça, para poder experimentar alguma arma rara, você terá que logar todos os dias, sem exceção, e no sétimo, escolherá uma arma rara. Exemplo, cabeça de boi, bumerangue, né, bazuca, não lembro o nome, a antiga brilhante atiradora, tique louco, o lança da antiguidade. E você pode experimentar essa arma durante 10 dias. Novo caminho. É um novo evento também com tarefas para os jogadores que estão upando. Desde o nível 1 até o 65. Seria mais ou menos como aqui no BR, aquelas tarefas a longo prazo. O caminho está dividido em 7 etapas correspondentes, contando a partir do nível 1 ao 15. Depois do 15 ao 25, do 25 ao 35, do 35 ao 45, do 45 ao 55, do 55 ao 60 e 60 ao 65. Como eu falei, as missões são de longo, né, e tem algumas de curto prazo. Por exemplo, chegar no andar 10 da Terra Secreta no nível 45, entre outras. Instalações na fazenda. Como eu tenho um chá que ainda não está no nível 25, então não tem como eu ir para a fazenda. Então vocês vão ver através de imagens agora. As novas instalações estão mais úteis. No shopping da fazenda, por exemplo, agora tem novas sementes. E para quem curtia tipo, colheita feliz, algumas plantações na fazenda ganharam um novo aspecto bem interessante. Você também pode fazer doações de flores ou receber. Para quem envia flores, além de enviar, você ganha recompensas, você seleciona a quantidade, envia para a pessoa e você vai adquirindo recompensas com isso. Aqui está alguns exemplos das recompensas que vocês podem adquirir. Mudança no leilão. Agora existe um novo sistema que pode ser executado automaticamente por um pequeno alto-falante, informando os jogadores que seus itens estão à venda. Por exemplo, você coloca um item no leilão, ativa a opção do pequeno alto-falante e quando você terminar de colocar esse item no leilão, ele automaticamente avisa um servidor que existe um novo item no leilão, X e por aí vai. E também tem uma nova janela rápida com algumas opções. Se você tem um amigo que não loga por mais de 30 dias, você pode ganhar recompensas por isso. Basta você convidá-lo a jogar novamente, a logar novamente, e ganhará pontos, onde você pode acumular e depois trocar por itens. Se seu convidado for nível 35 ou mais, você ganhará 10 pontos. Se for nível 35 ou menos, você ganhará 2 pontos. Essa outra parte aqui do evento é mais ou menos o equivalente ao evento Belo, aqui do BR, onde tem as missões para você completar naquele dia. Por exemplo, essas missões aqui são missões de consumo, aqui é missão de código, você tem que pôr um código para receber. Essa é a missão para você receber o VIP, e uma outra missão para você pôr o código lá. Outra coisa bem interessante que eu achei agora nessa nova atualização é essa parte aqui de sugestão de compras, seria algo mais ou menos assim. Então, se você é nível 10, aqui mostrando, tem alguns itens onde você pode comprar, equivalente a um preço de cupons. Isso é bem interessante, como eu não tenho cupons, não dá para comprar. Então, de acordo com o seu nível, dá para você adquirir muitos itens legais aí, com a sugestão de compra. Aqui na Fazenda do Tesouro, não diferente do BR, os itens
praticamente são os mesmos. Eu acho que até os valores também são idênticos, né? Para você abrir a primeira carta, 50 cupons e por aí vai. Esse outro evento é aquele evento lá da estrela, né? É praticamente os mesmos prêmios do BR. Acho que não mudou nada. Mesma coisa. Milionários, também a mesma coisa do BR, sem alterações. Aí vocês podem ver os prêmios. Esses prêmios são idênticos. Não mudou muita coisa aqui não, né? Se mudou alguma coisa também, não sei. Vamos ver lá os eventos, né, agora, o que é que falta. Tem esse novo evento aqui, não sei, não abri, não consegui abrir. Talvez pelo nível. Esse novo evento também, eu acho que é por fusão. Tem como, né, você comprar os anéis e fazer fusão sem precisar casar. Não entendi muito bem essa parte do anéis aí. Quem souber pode comentar no vídeo a respeito. Mas enfim, vamos para a próxima. Esse é aquele evento do desconto na compra de cupons. Então você gira e tem um desconto, né, para adquirir os cupons do jogo. E agora essa última parte aqui, né, do evento, onde você tem um desconto, né? São produtos mais ou menos que estão em desconto. Então eles te disponibilizam alguns itens onde você pode comprar com um preço mais baixo. Aí você pode ver alguns itens, tem pistola, tem várias armas aqui diferentes, algumas armas novas, né, que não tem ainda no BR. Lembrando também que essas armas, todas elas, são semi-raras, né, não tem nenhuma rara. Aí vocês podem perceber o dano, 237, então todas são semi-raras. Você pode comprar por um preço muito mais baixo. Algumas outras atualizações. Você pode entrar no CS e esperar antes dele começar, 5 minutos, né, antes. Você pode sair agora da sala sem precisar mais esperar 2 minutos para sair. Você não poderá mais excluir mensagens recebidas. Não mensagens de itens enviados, né? Mensagens, aquelas mensagens que um player manda para outro player. Então você não mais poderá excluir. Você terá que esperar 2 dias para elas serem excluídas automaticamente. Missão, mapa do tesouro, será excluída no dia seguinte se você não completar. Isso eu achei bem interessante, bem legal. Senha instantânea, para você poder ver as informações sobre conversas privadas. Um a um, né, aquelas conversas que você tem player com player. Então você pode pôr uma senha instantânea ali. Algo que mudou também, que eu queria mostrar para vocês, é na parte de combate. Na parte de combate agora não tem mais aquele mapinha, né, aquele mini mapa. E também entraram essas linhas agora paralelas, né, onde a gente fala a distância de 1 a 10. Mas o mapinha sumiu, ou seja, é quase, não vou dizer impossível, mas é muito difícil de você saber a distância exata do personagem, né, do seu inimigo, quando você não consegue vê-lo. Porque agora não tem como você mover, né, para medir a distância do personagem, então ficou uma coisa mais difícil, né? Você tem que ter uma base, uma ideia de distância e, enfim, tentar acertar seu inimigo, né? Aqui ele mais ou menos estava 7 de distância, 7,5. Então, como eu não tinha base nenhuma, né, foi na base do olhômetro mesmo, né? Não sei se isso é bom ou ruim, vai depender muito de cada jogador. Mas enfim, é isso, né? Também essa mudança aí nessa atualização no DD Tank Vietnamita.
choice, so let me leave.